Seja muito bem-vindo. Mais uma casa de oração, sala de oração, começando. O intuito é que essa sala seja a sua sala. Então, coloque o som no último volume e adore com a gente. Gostaria de abrir essa sala hoje com Salmos 23. A palavra fala que o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz descansar em pastos verdes e me leva às águas tranquilas. O Senhor renova as minhas forças e me guia por caminhos certos, como Ele mesmo prometeu. Ainda que eu ande por um vale escuro como a morte, não terei medo de nada, pois Tu, ó Senhor Deus, estás comigo. Tu me proteges e me diriges. Preparas um banquete para mim, onde os meus inimigos me podem ver. Tu me recebes como convidado de honra e enche o meu copo até derramar. Certamente a tua bondade e o teu amor ficarão comigo enquanto eu viver. E na tua casa, ó Senhor, morarei todos os dias da minha vida. Nesse momento, você que está nos assistindo, convide o Espírito Santo para se achegar na sua sala. Deixe um espaço, ou o sofá todo, fala: Espírito Santo, esse sofá aqui é todo seu. Fica com esse sofá aqui para você. Prepara um espaço aí para ele, convida ele para adentrar na sua sala, para adentrar na tua casa e ficar com você neste momento. Assim como aqui no Salmo 23, fala que ele prepara um banquete. Prepara um banquete aí para o Senhor hoje. Prepara um banquete de entrega. Prepara um banquete de retidão. Prepara um banquete de alegria. Prepara um banquete de gratidão a Ele. Um banquete de louvor, um banquete de adoração. Prepara. O que você pode entregar para o Senhor hoje? Prepara. Prepara algo que tu só pode entregar para Ele e que você sabe que Ele se alegrará com a tua entrega. E vamos louvar o Senhor nessa noite. Mas
que eu diminua, que ele apareça, que eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos. Senhor, nós entregamos a Ti esse momento, Pai, pedindo, Senhor, a Tua presença, não só aqui na Adelaide, mas em cada sala de oração neste momento, Pai. Nós sabemos, Senhor, que tem pessoas ao redor do mundo, Senhor, que acompanham, Senhor, as nossas salas, Pai. E nesse momento eu peço, Senhor, a Tua visitação, Senhor, na casa de cada um irmão, Pai. Pai, nós Te agradecemos por esse dia, nós Te agradecemos por este momento, nós Te agradecemos, Senhor, pelas miríades e miríades de milagres que Tu tens feito nas nossas vidas, Pai. Senhor, motivos são mil, Senhor, para Te louvar e Te adorar, Senhor, nessa noite, Pai. Senhor, vem ficar conosco, Espírito Santo. Nós precisamos de Ti. Neste momento nós colocamos cada família aqui representada, cada família representada por esses irmãos que nos acompanham, Senhor, nas Suas mãos, Pai. Nas Tuas mãos, Pai. E nós pedimos, Senhor, o Teu renovo. Nós pedimos, Senhor, o retorno das alianças, o retorno dos laços, Pai. O retorno do amor, Senhor. A restituição da comunhão, Pai, entre pais e filhos, entre esposos e esposas, Senhor. Senhor, no nome de Jesus, vem restaurar, vem refazer tudo, vem curar tudo, Senhor. Senhor, conduz essa sala de oração hoje da Tua maneira, Senhor. Coloca os motivos de oração, Senhor, no nosso coração. Conduza, Senhor, os louvores. Tudo aqui é para Ti, Pai. Tudo é para Te agradar, Senhor. Senhor, assim como a gente faz uma comida e às vezes a gente tem que colocar um pouquinho mais de sal ou um pouquinho mais de tempero, Senhor, Tu comanda, Senhor. Tu comanda, Senhor, Tu comanda tudo aqui, Pai, então faça da Tua maneira, Senhor, no nome de Jesus, Pai. Senhor, Senhor, de todo o coração nós Te buscamos, não nos deixe, Pai, fugir dos Teus mandamentos, guarda os nossos corações, as nossas palavras e não permita, Pai, que nós pequemos contra Ti. Senhor, Tu és bendito. Ensina-nos, Senhor, os Teus preceitos. Com os lábios temos narrado todos os juízos da Tua boca. Mas, Senhor, nós queremos andar nos Teus caminhos com os nossos testemunhos, mais do que com todas as riquezas desse mundo, Pai. Aleluia, Senhor. Porque dele, por ele.
sempre, amém. Quão profundas riquezas o saber e o conhecer de Deus. Quão insondáveis seus juízos e seus caminhos, quão profundas riquezas o saber e o conhecer de Deus, quão insondáveis seus juízos e os seus caminhos. Glória ao Senhor, nos momentos bons, nos momentos ruins, na tristeza, na alegria, em tudo dai glória a Ele, porque nada acontece fora do projeto dEle, fora dos planos dEle. O Senhor sabe de tudo, de todas as coisas, confia nele, em tudo dai glória. Nós te pedimos, Pai, que tire todo o orgulho dos nossos corações. Pai, tira toda a tristeza, Senhor. Menos de nós, como nós louvamos no início. Menos de nós e mais de Ti, Pai. Nós queremos, Senhor, experimentar o melhor desta terra. O melhor que o Senhor tem para nós, Senhor. E nós sabemos que muitas vezes isso não acontece, porque somos tão orgulhosos, não sabemos dar graça a Ti, não sabemos Te honrar como deveríamos. Então, Senhor, tira esse orgulho do nosso coração, tira a venda dos nossos olhos, Pai. Nós queremos Te louvar, Te adorar em espírito e em verdade hoje. Eu quero conhecer Jesus e ser a
Eu quero conhecer Jesus. Meu orgulho me tirou do jardim. Tua humildade colocou jardim em mim. Para este momento, Senhor, eu peço por todo aquele, Senhor, que se encontra longe da Tua presença, Pai. Que teve um tempo, Senhor, que caminhou contigo, Pai. Que caminhou nas Suas veredas, na Tua justiça, Senhor. Que trabalhou na Tua obra. Que tinha ministério, Pai. Que tinha, Senhor... um ministério produtivo, Senhor, que trabalhava, Senhor, para Ti, Senhor, que era alegre, Senhor, na Tua presença e que, Senhor, por obras de Satanás, Senhor, por confusão de mente, se desviou, Senhor, da Tua presença, Senhor. Pai, tem muitos irmãos e irmãs, Senhor, da Tua casa, Senhor, aqui da Adelaide, Senhor, que oram por um ente, Senhor, por um parente, Senhor, por um esposo, um filho, uma filha, Senhor, que já não está mais na Tua presença, Pai. Senhor, neste momento, Senhor, se tiver, Senhor, de repente, Pai, na casa de algum desses irmãos, Senhor, que estão fazendo as suas salas de oração, alguma pessoa que se encontrava afastada de Ti, Senhor, que ao ouvir, Senhor, essa oração e esses louvores, Senhor, que ele seja impactado pelo Teu Espírito Santo novamente, Senhor. Que ele se renda a Ti novamente, Senhor. Que ela se renda a Ti novamente, Senhor. Senhor, vá de encontro, Senhor, com os filhos, Senhor, e filhas, Pai. Com os tios e tias, Senhor. Com os primos e primas, Senhor. Com os pais, com os avós, Senhor. Com os amigos, Pai. Com os vizinhos, Senhor. Porque às vezes a gente ora, Senhor, por tanto tempo. Às vezes a gente jejua, Senhor. A gente vai aos montes, Senhor. Como eu mesmo, Senhor, já fiz tantas vezes, Pai. Pedindo pela conversão dos meus familiares, dos meus parentes, Pai, dos meus amigos. E, Senhor, às vezes a gente não vê, Senhor, isso acontecer, Pai. Mas, Senhor, eu peço, Pai, neste momento, Pai, eu profetizo uma nova história nessas famílias, Pai. Eu profetizo uma nova história, Senhor, na vida dessas pessoas, Pai. Que essas pessoas te encontrem, Senhor, agora, Pai. Assim começa a canção, fala, Senhor, que o meu orgulho me tirou do jardim, Senhor. Que se o orgulho afastou essas pessoas, Pai, do jardim da Tua presença, da Tua paz e do Teu amor, Senhor. Que esse orgulho seja retirado agora, Senhor. Que o Teu Espírito Santo venha constranger essas pessoas, Pai. Que essas pessoas venham, Senhor, a se render a Ti, Senhor. Venham a se prostrar a Ti, Senhor. Venham a se humilhar a Ti, Senhor, e declarar que Tu és Rei, Senhor e Salvador na vida delas, Senhor. Senhor, eu peço, Senhor, pelas famílias aqui representadas, pelas famílias representadas por esses irmãos que nos assistem pelas redes sociais, Senhor. Senhor, a posteriori, Senhor, onde estiver, Senhor, uma pessoa ouvindo essa sala de oração hoje, Senhor, que ela se converta a Ti. Que os seus familiares se convertam a Ti, Senhor. E que elas possam declarar que eu e a minha casa serviremos ao Senhor, Pai. No nome de Jesus, Pai. Nesse tempo conturbado, Pai. Onde tantas ideologias estão sendo, Senhor, jogadas, arremessadas, Senhor, nas nossas famílias, no nosso cotidiano, Senhor. Onde, Senhor, tantas ideias maléfica, Senhor, tem sido, Senhor, empurrada goela abaixo, Senhor, da sociedade, Pai. Eu peço, Senhor, neste momento, que a luz do Teu Evangelho venha brilhar, Senhor. Venha brilhar, Senhor, e que a cegueira espiritual caia por terra no nome de Jesus. E que essas pessoas Te encontrem, Pai, no nome de Jesus, Senhor. De Deus na sua casa. Sinta Ele
Ele te tocando, te abraçando. Sinta Ele entrando pela porta. Convide Ele. Chame por Ele. Fale para Ele: Senhor, Tu és bem-vindo aqui. Vem, Espírito Santo, venha nos encher. Continue sentindo a presença dEle, feche seus olhos. Foque neste momento de oração. Se você não souber o que dizer, não tem problema. Só feche seus olhos, só sinta a presença dEle. Chore se for preciso. Ele sabe de todas as coisas. Tenho certeza que quando acabar essa sala de oração, você vai poder respirar e dizer: obrigada, Senhor, por essa paz que eu estou sentindo.
Eu não sei se você está sentindo aí em casa, mas aqui está uma presença tão forte. Parece que tem mais pessoas cantando junto com a gente. Tá tão gostoso. Como é bom, Senhor. Como é bom te louvar, te adorar. Nós poderíamos ficar aqui a noite inteira, sabe? Deixar de lado todos os problemas da vida, a nossa rotina, todas as distrações, tudo, Pai. E ficar aqui, sentindo a Tua paz, sentindo o Teu Espírito se movendo dentro de nós, Senhor. Não há nada, nada comparado a isso, Pai. Se já é assim aqui na Terra, imagine no Céu. Imagine viver a eternidade sentindo isso e um pouquinho mais. Fogo não me queima, nas águas não vou afundar, pois estás comigo, não estou sozinho, eu estou guardado no esconderijo, não estou sozinho, tu estás comigo. Porque se eu estou guardado por quem nunca perdeu batalhas, seu nome é Jeová Jiré, irás prover de novo, eu creio em ti. De novo, eu creio em ti. Eu não vivo do que vejo, vivo no que creio. Irás prover de novo, eu creio em ti. Aleluia. O fogo não me queimar, as águas não vão afundar. Estás comigo, não estou sozinho, eu estou guardado no esconderijo, não estou sozinho, tu estás comigo. Senhor, nós queremos declarar nessa noite que nós cremos em Ti, Pai. Nós cremos somente em Ti, Pai. Pai, nós não estamos olhando a economia do mundo, Pai. Nós não estamos olhando, Senhor, a política do mundo, Pai. Nós não estamos olhando, Senhor, a fama do mundo, Senhor, nem os prazeres que o mundo, Senhor, nos propõe. Mas, Senhor, nós temos olhado, Senhor, para o Teu reino. Nós temos olhado para o Teu trono. Nós temos olhado, Senhor, para as Tuas promessas. Nós temos olhado para Ti, para os Teus dizeres, Senhor. Nós temos olhado para os Teus mandamentos. E nós temos, Senhor, buscado agradar ao Teu coração, Senhor. Senhor, eu peço nessa noite, Senhor, que transforme-se. Transforma cada um de nós, Pai. Nós estamos aqui para Te louvar verdadeiramente, para Te adorar verdadeiramente, Senhor.
Senhor, nós não somos perfeitos, Pai, longe disso. Perfeito é só o Teu Filho que veio e nunca pecou, que viveu, Senhor, sem erro nenhum, que foi morto por causa das nossas transgressões, mas no terceiro dia ressuscitou. Senhor, eu estive lá no jardim do túmulo, Senhor, um sonho que eu pensei que não ia realizar, Pai, mas, Senhor, de maneira sobrenatural, Tu fez com que o Teu Filho, Senhor, pequeno, talvez o menorzinho na minha família, Pai, fosse a uma nação estrangeira, Senhor, fosse, Senhor, a Terra Santa, Pai, e vesse tantos milagres, Pai, tantos prodígios, tantos sinais, tantas maravilhas, Pai, vesse, Senhor, nações e nações, povos e línguas, Senhor, se reunindo, Senhor, para Te louvar e Te adorar, Senhor, sabendo, Senhor, que, Senhor, aquele país só sobrevive porque Tu estás provendo, Senhor, porque, Senhor, o guarda de Israel não descansa, não cochila, Senhor, não dorme. O guarda de Israel, Senhor, está sempre de prontidão guardando, Senhor, o Teu povo. Pai, eu oro neste momento, Senhor, para que haja paz em Jerusalém, que haja paz dentro dos Seus muros, que haja paz em Israel, Senhor, que venha, Senhor, o Teu avivamento naquela nação, Pai, que aquele povo conheça que só Tu, Senhor Jesus, é o Senhor e Salvador, que Tu és o Messias que eles aguardavam e que muitos rejeitaram, mas, Senhor, eu profetizo que essa geração, Senhor, que essa nação Te conhecerá, Senhor. Senhor, eu oro, Senhor, pelas nações que não foram alcançadas pelo Teu Evangelho, Senhor. Senhor, eu oro, Senhor, pelos países africanos, pelos países do Oriente Médio, pelos países asiáticos, pelos países da Oceania, pelos países da Europa, Senhor, pelos países da América, Senhor. Eu oro, Senhor, para que haja uma onda, Senhor, de avivamento nesses países, Pai. Prepara missionários, Pai, prepara evangelistas, Pai, prepara ministérios fortes, Senhor, para irem e fundarem igrejas, Senhor, para irem e fundarem, Senhor, agências missionárias, Pai, para irem e fazerem o Teu ide, Senhor, porque Tu falaste na Tua palavra que ide por todo mundo e fazeis discípulos. Ide por todo mundo e levai a minha palavra, levai esse evangelho, o evangelho da graça, o evangelho da salvação, o evangelho da remissão de pecados, o evangelho que traz novamente a alegria ao ser humano, a esperança de dias melhores, e não dias em paz terrena, mas dias de uma paz celestial, dias, Senhor, de um paraíso celestial que descerá à terra e tornará a terra o Teu habitat, Senhor. Senhor, a Tua palavra fala, Senhor, que toda a terra está cheia da Tua glória, Senhor, mas neste momento eu quero declarar, Senhor, que chegou o tempo de toda a terra se encher do conhecimento da Tua glória, Pai. Senhor, lá em Isaías, no capítulo 6, Pai, os anjos olham, Senhor, para a terra e veem, Senhor, que ela está cheia da Tua glória, Senhor. Então nos capacita, capacita a igreja brasileira, Senhor, a levar, Senhor, a levar o conhecimento da Tua glória, Senhor, às nações, Pai. Senhor, eu quero, Senhor, declarar que essa nação, a nação brasileira, é o celeiro do Teu Evangelho, Pai. Amém, Senhor. Pai, muitos irmãos pararam de declarar que o Brasil é o país do avivamento, que esse aqui é o país das Tuas promessas, que esse aqui é o país dos evangelistas, que esse aqui é o país dos profetas. Mas, Senhor, como um presbítero na Tua casa, como um evangelista do Teu reino, eu quero profetizar, Senhor, que o sono da indolência caia por terra. Eu quero profetizar, eu quero declarar, Senhor, no nome de Jesus, Pai, que esse povo acordará, Senhor, para proclamar o Teu nome, Senhor. Que, Senhor, os sonhos voltarão, Senhor. Que a crença, Senhor, que Tu ainda realiza milagres, sinais, prodígios e maravilhas voltará, Pai. Eu quero declarar, Senhor, que pessoas que estavam, Senhor, desanimadas, no nome de Jesus, voltem a ter ânimo. Você que está na sua casa, receba o renovo do Senhor, receba, reanima agora no nome de Jesus. Levanta, levanta, levanta a tua cabeça, levanta, fortalece os seus braços, fortaleça, cinja, cinja, cinja com unção, cinja com o poder do Senhor, com a Shekinah do Senhor, com a capacitação do Senhor, cinja os seus ombros hoje. Cinja com a perfeição do Senhor e vá conquistar, Senhor, prepara o Teu povo para conquistas, Pai. Senhor, nós estamos, Senhor, no semestre, Pai, das conquistas. Nós estamos no semestre dos milagres, Pai. Nós estamos no semestre, Pai, das realizações, Pai. Senhor, eu lembro, Tu falaste aqui, Senhor, que, Senhor,
do mês 7 para frente, Pai, nós receberíamos, Senhor, muitos e muitos milagres, Pai. Muitos e muitas curas, Pai. Muitas e muitas, Senhor, realizações profissionais, Pai. Senhor, provisões, Pai. Senhor, eu acredito nisso. Nós que aqui estamos, Senhor, acreditamos nisso, Pai. Senhor, vem realizar no meio do Teu povo, Pai. Prova mais uma vez que Tu és Deus. Prova mais uma vez que Tu és Senhor. Prova mais uma vez que Tu és Rei soberano, Pai. Senhor, nós não queremos, Senhor, nos prostrar a Baal, nem a Astarote, nem a Dagon, nem a Mamon, nem a Moloque, Pai. Não, Senhor, nós queremos falar que Tu és Jeová Jiré. Tu és Jeová Jiré, Senhor, aquele que provê, que Tu és Jeová Rafá, que é o Deus que cura. Que Tu és Jeová Nissi, Tu és a nossa bandeira, Pai. Tu és o nosso estandarte, Pai. Tu és Elohim, Tu és El Shaddai, Tu és Deus conosco, Tu és Emmanuel. Tu és Senhor e Rei das nossas vidas, Pai. Senhor, nós queremos declarar nessa noite, Senhor, que tudo é Teu, Pai. Se nós temos desviado o foco, Pai, Senhor, nos toma de novo, Pai. Nos coloca na Tua destra, Pai, nos coloca na Tua direção, Pai. Nos coloca, Senhor, no Teu sentido, Pai. Nós queremos olhar para o trono, somente para o trono. Nós queremos ver a Tua face. Senhor, nós nos alegramos, Senhor, com as bênçãos das Suas mãos. Mas, Senhor, nós nos alegraremos mais, Senhor. Muito mais, Pai. Com a Tua face, Pai. Então, mostra a Tua face, Senhor. Mostra a Tua face, Senhor, para as famílias da The Lion, Senhor. Mostra a Tua face, Senhor, para os pastores da The Lion, para os presbíteros da The Lion, Senhor. Para os evangelistas da The Lion, Senhor. Mostra a Tua face, Senhor, para os diáconos da The Lion, Senhor. Mostra a Tua face, Senhor, para os membros da The Lion, Pai. Pai, nós confiamos nas promessas, Pai. Senhor, tem tantas promessas antes mesmo da pandemia, Pai, que nós lembramos e falamos até hoje, Pai. Como o caso, Senhor, das ambulâncias que pararão aqui na frente, Pai. Senhor, como as pessoas que serão curadas instantaneamente aqui na frente desse altar, Pai. Senhor, pelos cultos, Pai, que não terminarão mais, porque nós começaremos, Senhor, e não quereremos mais parar, Senhor, mas ficaremos, Senhor, na Tua glória, na Tua unção, na Tua Shekinah, Pai, recebendo mais de Ti, e recebendo não para ficarmos, Senhor, na inércia, Pai, mas recebendo, Senhor, para sairmos ativos, Pai, proclamando que o Teu reino chegou. Senhor, tira-nos, Senhor, do sono da indolência, Pai, nos prepara, Pai, nos prepara para esse novo tempo, Pai. Senhor, as ideologias, a política, Senhor, quer calar a Tua igreja, Pai. Mas, Senhor, assim como profetas viram, Senhor, que a Tua igreja será avivada neste tempo, Pai, aviva-nos, Senhor. Aviva-nos, Senhor. Aviva-nos, Pai. Se há, Senhor, algum pensamento errado em nós, Senhor, se há uma falta de reverência, Pai, se há uma falta de entrega, Pai, se há uma falta de comprometimento da nossa parte, no nome de Jesus, tira isso hoje, Pai. Tira isso agora, Pai. No nome de Jesus, Pai. Nós lançamos fora todas essas coisas, Pai. E pedimos que Tu nos encha com Teu querer, Senhor. Com a Tua bondade, com a Tua misericórdia, Pai. Porque a Tua vontade, Senhor, é boa, perfeita e agradável, Senhor. No nome de Jesus, Pai. No nome de Jesus, Senhor. Queria cantar essa próxima estrofe aqui. Mas antes eu queria falar uma coisa que eu estava refletindo esses dias. Só dá para Deus prover na seca. Deus provê quando não tem recurso. Só dá para Deus curar na doença. Porque nós precisamos dEle, nós dependemos dEle. Então, quando a gente está com o bolso cheio de dinheiro, como que a gente pede provisão para Deus? Quando a gente está com a saúde em dia, como que a gente pede saúde para Deus? Eu estava pensando nisso. E me fez pensar, sabe, que geralmente é nessas dores que a gente conhece o verdadeiro Jeová Jiré, né? Então eu queria cantar essa próxima estrofe que fala sobre... A música toda fala sobre isso, mas essa próxima estrofe aqui que fala uma coisa linda. Diz assim: tempestade e o vento forte não vão roubar a minha fé.
Olhos para os montes, de onde me virá o socorro? Nosso socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem, não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita, nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, a tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo o mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Amém? Eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas tua glória me atraiu, tua presença me atraiu. Tentei me esconder por medo de não viver, mas tua glória me atraiu, tua presença me atraiu. É que a sarça pegou fogo e não se consumiu, e a voz que saiu dela um dia me atraiu. E o meu coração queimou até que descobriu que um dia com tua glória vale mais que mil. É que a sarça pegou fogo e não se consumiu, e a voz que saiu dela um dia me atraiu. E o meu coração queimou até que descobriu que um dia com tua glória, um dia com tua glória vale mais que você já desejou estar, sabe, em um lugar de paz, de amor, em um lugar onde você pode se derramar, se entregar, sem que ninguém te julgue, sem que você precise se preocupar com quem está do seu lado, só se derramar aos pés dele. Sabe, quando eu estava no mundo lá fora, eu sentia tanta falta de algo que eu nem sabia que existia. E eu creio que você também sente, se você está afastado ou se você está distante dele. Porque a presença dele nos atrai. É de onde nós viemos. É para onde nós vamos. É o nosso destino, por isso que a gente sente saudade, por isso que a gente sente falta, por isso que a gente sempre caminha e quando estamos distante dele, a gente pensa, nossa, ainda não estou feliz, está faltando alguma coisa na minha vida. E é Ele. Então é tão bom, sabe, poder estar na presença dele. É o que esse louvor fala. Poderíamos estar em qualquer lugar, em qualquer outro lugar, mas a glória dele nos atrai. Mesmo que a gente tente se esconder, mesmo que a gente tenha medo, mesmo que muitas vezes a gente pense, mas vou ter que abrir mão daquilo, vou ter que fazer isso, vou ter que mudar tudo. E aí por muitas vezes a gente deixa de viver os caminhos dele, deixa de estar na presença dele, de nos derramar, de sentir o que nós estamos sentindo hoje. Muitas vezes a gente fala, estou tão cansado hoje, não vou para a igreja, não vou assistir o culto, vou fazer outras coisas.
Você pode fazer, mas você nunca vai estar completo. Nós somos corpo, alma e espírito. Nós precisamos nos alimentar. E é por isso, quando a gente não se alimenta, a gente não se sente completo, a gente não se sente feliz. Parece que está faltando alguma coisa. E a sala de oração, ela nos proporciona esse momento de nos alimentarmos, de estarmos com Ele, de viver esse momento com Ele, de entregar tudo a Ele, de nos derramar, de simplesmente chorar na presença dEle. Pegou fogo e não se consumiu. E a voz que saiu dela um dia me atraiu. E o meu coração queimou até que descobriu. E um dia conto agora vale mais que mil. É que a sassa pegou fogo e não se consumiu. E a voz que saiu dela um dia me atraiu. E o meu coração queimou até que descobriu. Que um dia conto agora. Um dia com tua glória vale mais que Senhor, nós oramos por cura, Pai. Eu te peço que visite os enfermos, Senhor, aqueles que estão nos hospitais, aqueles que precisam, Senhor, de um milagre hoje, Senhor. Nós cremos, Senhor, que o Senhor pode curar, que o Senhor pode restaurar, que o Senhor pode remover a pedra. Então, Senhor, nós entregamos essas vidas em Tuas mãos, Pai. Nós entregamos a vida de cada um que está em casa nos assistindo, os membros dessa igreja, os oficiais, nossos pastores. Nós entregamos em Tuas mãos, Senhor, porque o Senhor cuida, porque o Senhor sara, porque o Senhor restaura, Pai. E é nisso que nós cremos, Senhor. Pai, nós te pedimos que visite a cada um, sabe, que encha eles do Teu Espírito, da Tua paz, que excede todo o entendimento, Pai. Que eles possam, neste momento, sentir as Tuas mãos tocando eles, Pai. Ó, Senhor Jesus, cura, Pai, cura. Nós cremos em Ti, nós cremos no Teu poder, Senhor. Há poder, Senhor, no Teu nome.
Se você está se sentindo mal, se você está se sentindo... Se você está com alguma enfermidade, coloque a mão sobre a sua enfermidade e peça para o Senhor te curar nesta noite. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu ministério da Adeline, ó Pai. Eu peço, Senhor, que Tu venha fortalecer, Senhor, os ministérios dessa igreja, Pai. Eu peço que Tu venha trazer trabalhadores para essa obra, Pai. Eu peço, Senhor, que Tu venha capacitar, Senhor. Capacita, Senhor. Capacita, Senhor, cada trabalhador, Senhor, cada obreiro, Pai. Cada líder, Senhor, cada membro, Pai. Capacita, Senhor, o ministério infantil, Pai. Capacita, Senhor, o Ministério Social, Pai. Capacita, Senhor, o Ministério dos Casais, Pai. Capacita, Senhor, o Ministério dos Jovens, Pai. Capacita o Ministério do Louvor, Senhor, o Ministério do Marketing, Pai. Capacita, Senhor, o Evangelismo, Pai. Capacita, Senhor, o Ministério, Senhor, de Ensino, Pai. Capacita, Senhor, o Ministério, Senhor, de Acolhimento, Pai. Capacita, Senhor, o Nasci de Novo, Pai. Capacita, Senhor... Capacita, Senhor, todos os ministérios, Pai. Capacita, Senhor, cada membro, Pai.
Senhor, assim como nós temos feito, Senhor, o convite para que os irmãos venham para a audição, Senhor, traga, Senhor, mais levitas para a Tua casa, Pai. Traga, Senhor, pessoas que tenham o coração centrados em Ti, Senhor. Pessoas que sejam totalmente entregues a Ti, Senhor. Pessoas que não tenham a vaidade, Senhor, como o Seu alicerce, mas que tenham o Teu reino, Senhor, como objetivo, Pai. Senhor, no nome de Jesus, Pai, nós não queremos pessoas, Pai, que queiram se erguer em pedestais, Pai, mas nós queremos pessoas, Pai, que queiram se inclinar para lavar os pés daqueles que precisam, Pai. Senhor, capacita, Senhor, a cada ministério, Senhor, cada membro a ter humildade, Pai, a entender o Teu querer, a entender, Senhor, a visão da igreja, Pai. Senhor, nós sabemos que é um tempo novo, Pai. Nós sabemos que os nossos dias aqui nesse lugar, Senhor, são poucos. Já nós estamos saindo daqui. Já nós estamos indo para um lugar muito maior. Um lugar, Senhor, onde nós acolheremos muito mais almas, Senhor. Almas que serão salvas, Senhor, para a honra e glória do Teu nome. Então, Senhor, já prepara, Senhor, o alicerce. Já prepara as colunas, Pai. Já prepara, Senhor, todo o sistema, Senhor. Prepara, Senhor, toda a nossa dinâmica. Prepara, Senhor, todo o nosso psicológico, Senhor. Prepara tudo, Senhor, para que nós venhamos a amar essas pessoas. Para que nós venhamos a discipular essas pessoas. Para que nós venhamos a contribuir, Senhor, a designar, Senhor, a dar orientação, Senhor, a dar sequência, Senhor, a dar direcionamento para que essas pessoas te encontrem, Senhor, e sigam, Senhor, no Teu caminho, Pai. No nome de Jesus, Pai. No nome de Jesus, Senhor. Amém. Agora é hora de entregar as ofertas. Você que está em casa vai ouvir, vai ver na tela um QR Code com os dados também, do Pix da igreja também, né? É, você que está aqui, quiser trazer até a frente, tem bastante gente aqui, em espírito. E a gente vai tocar a última música aqui para a gente encerrar com essa celebração de ofertas, né? Que a oferta nada mais é do que uma entrega ao Senhor ali, uma... Como que fala? Fugiu a palavra. Uma adoração, né? Uma forma de adorar o Senhor com as nossas ofertas. E então vamos lá. A grande canto de vitória, a barulho de festa, vencida toda a potestade do mal, quebrada foi a alma forjada. A grande canto de vitória. Vencida toda a potestade do mal, quebrada foi a alma forjada. Dos sete caminhos fugiram os meus inimigos. A sentença que me era contrária foi quebrada. Por sete caminhos fugiram os meus inimigos. A sentença que me era contrária foi quebrada. Eu rei dos reis, Senhor dos senhores, que se levantou pra divulgar minha causa. É Jesus, Senhor dos exércitos, que estendeu seu braço forte pra me livrar. A grande canto de vitória, a barulho de festa, vencida toda a potestade do mal, quebrada foi a arma forjada. A grande canto de vitória, a barulho de festa, vencida toda a potestade do mal, quebrada foi a arma forjada. Por sete caminhos fugiram os meus inimigos. A sentença que
de caminhos fugiram os meus inimigos. A sentença que me era contrária foi quebrada. Seu braço forte pra me livrar, que estendeu seu braço forte pra me livrar, que estendeu seu braço forte pra me livrar. Abençoado aqui. Haja paz, amor, alegria e a presença do Senhor acima de tudo, no nome de Jesus. Amém. Amém. Amém.